Olá, seja mais uma vez bem-vinda ao canal WS9 Wender Silva. Escuta bem essa leitura forte, presta muita atenção. E comerá o fruto dos teus animais e o fruto do teu solo, até que seja destruído, e não te deixará grão, nem mosto, nem azeite, nem as crias das tuas vacas e das tuas ovelhas, até que te faças perecer, e te sitiará com todas as tuas portas, até que toda a tua terra venha a cair, os teus altos e fortes muros, em que confiavas. Sim, te sitiarás em todas as tuas portas, em toda a tua terra que o Senhor teu Deus te deu. E no cerco e no aperto com que os teus inimigos te apertarão, comerás o fruto do teu ventre, a carne dos teus filhos e das tuas filhas, que o Senhor teu Deus te houver dado. Quanto ao homem mais mimoso e delicado no meio de ti, o seu olho será mesquinho para com o seu irmão, para com a mulher de seu regaço e para com os filhos que ainda lhe ficarem de resto, de sorte que não dará a nenhum deles da carne de seus filhos que ele comer, porquanto nada lhe terá ficado de resto no cerco e no aperto com que o teu inimigo te apertará, nem todas as tuas portas. Igualmente, quanto à mulher mais mimosa e delicada no meio de ti, que de mimo e delicadeza nunca tentou pôr a planta dos seus pés sobre a terra, será mesquinho o seu olho para com o homem do seu regaço, para com o seu filho, para com a sua filha. Também ela será mesquinha para com as suas párias, que saírem dentre os seus pés, e para com os seus filhos que tiver, porque os comerás às escondidas, pela falta de tudo no cerco e no aperto, com que o teu inimigo te apertarás nas tuas portas, se não tiveres cuidado de guardar todas as palavras desta lei que estão escritas neste livro, para temeres este nome glorioso e terrível, o Senhor teu Deus. Então o Senhor fará espantosas as tuas pragas e as pragas das tuas descendências, grandes e duradouras, pragas e enfermidades malignas e duradouras. E fará tornar sobre ti todos os males do Egito, de que tiveste temor, e eles se apegarão a ti. Então todas essas pragas virão sobre cada um de nós, que não obedecermos a palavra. Meu querido, são 65 versículos só de pragas. Eu ditei para você aqui 65 versículos de maldição para as pessoas que não dão crédito, para as pessoas que não ouvem a palavra. Quando você vê pessoas viciadas, deprimidas, desempregadas, você vê pessoas sofrendo, pessoas doentes, pessoas revoltadas, pessoas com todos os tipos de problemas que não dá para mim falar nesse vídeo, é porque essas pessoas, elas têm falta de Deus. É claro, as pessoas que têm Deus, elas também têm problemas. Elas também ficam doentes. Elas também têm complicações. Mas elas têm Deus. Elas têm a palavra de Deus para ajudá-las a passar por esses problemas. Elas têm Deus para ajudá-las a vencer a situação. Com Deus temos problema. Sem Deus temos problema, mas termos problema com Deus é muito melhor, porque Ele nos ajuda a passar por eles, porque Ele nos ajuda a vencê-los. Quando temos problemas sem Deus, não temos quem nos ajuda. Aí as pessoas pensam no suicídio, aí as pessoas pensam em fazer loucura.
Quantas pessoas você já viu dizer assim, olha, para mim o que der está dado. Tanto faz a água descer quanto subir. Para mim, se morrer hoje, problema, não estou nem aí. Porque elas estão desesperadas. Elas têm problemas, mas não têm Deus para ajudá-las. Então, meu querido, ter problemas, todos teremos. Uma enfermidade, uma doença, um desemprego, todos temos, todos passamos por isso. Mas a diferença é ter Deus para nos ajudar a passar por isso. Aí que está a diferença. É por isso que eu e você ainda estamos vivos, ainda estamos firmes, ainda estamos aqui, porque nós temos Deus que nos ajuda. Esta é a sua palavra de hoje. Eu te vejo aqui amanhã com mais uma palavra de Deus.